Você outro dia perguntou, Silvinho, esse cara, ele já foi frentista? Ele já foi ambulante? Qual que foi? Durante a nossa live aqui, saiu uma matéria do GE, muito legal. Alvo do Corinthians, Alex Arce despontou tardiamente e foi ambulante, sim, vendedor ambulante, aos 25 anos. O Timão tenta a contratação do atacante paraguaio, que é artilheiro da LDU em 2024. Matéria do GE, ó. Alvo do Corinthians para reforçar o ataque. Esse Alex Arce aí, cara, tem uma trajetória que destoa de boa parte dos atletas de elite do futebol mundial. O centroavante despontou tardiamente e aos 25 anos chegou a trabalhar como ambulante. Hoje, jogador da seleção paraguaia, aos 29 anos, Alex Arce estreou como profissional aos 22 pelo Cerro Porteño, mas atuou apenas uma vez pelo clube. Sem espaço, se transferiu para o Rubio Ñu, clube pelo qual disputou a segunda divisão. Veio então a pandemia, o Covid-19. Em 2020, o jogador se viu em dificuldades financeiras, como grande parte da população aí, né? Sem contrato e com nenhum clube, ele passou a trabalhar vendendo redes e cobertores. É, ele é gente como a gente, mano. Ele é gente como a gente. Vendeu redes e cobertores. Olha o que ele falou aí, ó. Eu tinha um amigo que trabalhava no interior do país, vendendo coisas que eram fabricadas na minha cidade natal. Um dia ele me chamou, fomos vender coisas e ele me ajudou também, contou Alex Arce em entrevista ao jornalista Otávio Petrick Rath. A virada da carreira do atacante começou no Sportivo Ameliano, clube no qual se sagrou campeão da Copa Paraguai e da Supercopa do Paraguai no ano de 2022. De lá, ele seguiu para o Independiente Rivadavia, modesto clube de Mendoza, na Argentina. Em pouco mais de um ano, fez 28 gols em 37 partidas, conseguiu acesso à primeira divisão e chamou a atenção do seu clube atual, a LDU do Equador. Com gols e boas atuações, ele teve a primeira convocação para a seleção do Paraguai e esteve no grupo que disputou a Copa América. Já no Equador, nessa temporada, ele tem 20 gols em 25 partidas. Com essas credenciais, ele acabou despertando o interesse do Corinthians, que fez uma proposta de 14 milhões de reais. Só que a primeira investida foi recusada, mas o Timão segue em negociações para contar com o atacante. É isso, o cara já vendeu rede, o cara já foi ambulante, velho. E pra conseguir pagar as contas dentro de casa, Silvinho, ó. Então, é gente como a gente. Pela idade, 29 anos, mais maduro, né? E esse centroavante é uma posição que somos carentes, né? Porque aí, Pedro Raul, não dá pra você contar, né, cara? Então, vamos torcer. É uma negociação que eu torço bastante, cara. Certeza que vai dar certo, ninguém tem, né? Mesmo com o nome de Arce, mesmo remetendo ao centroavante daquele fatídico 2007, ou você acha que não tem nada a ver essas coincidências do futebol? É uma infeliz coincidência, mas vamos passar por cima disso, né? É o Finazzi, os caras contrataram o Finazzi pra base, meu. Fazer o quê? De repente, é até melhor despontar mais velho pro futebol. Não passa pelos vícios da base hoje em dia. Vulgo Lied Show. Vulgo Lied Show. Liedson também, né? Trabalhou no mercado? Não era no mercado que ele trabalhou? Mercado. Trabalhava empacotador, né? O vulgo pacoteiro pros fundão do Brasil. O pessoal chama pacoteiro, né? Começou tarde, trabalhou, mas são casos e casos, né? É difícil, né? Não é uma regra, né? A vantagem é que chega com fome. Tem entrevista do Tele Santana também, muito legal, falando sobre o jogador com fome, sobre o cachorro com fome, o cachorro gordinho, o gato com fome, o gato gordinho. É o Damião do Paraguai, o Léo Ruiz, tamo junto, Léo. Samuca muito doido, que isso? Cala a boca, Maurinho. Olha o perfil do cara, velho. O Silvio Santos era camelo. Brincadeira, era camelô. Mas ele nunca deu um chute, o Silvio Santos, né, Fielzão? Ele já foi artilheiro do,
da Série B argentina. É brincadeira, eu entendi o seu ponto, tá, velho? O Macedo falou que tá bem próximo de dar certo. Sim, LH10. Ontem, durante a live, ele falou que a gente pode ter desdobramentos até nessa sexta-feira, dia 9/8. Vamos aguardar, né? Vamos aguardar. Agora, que é a oportunidade da vida do cara, né? A LDU já foi uma evolução financeira, evolução de patamar de clube. Agora, ele vindo pro Corinthians, aí é o contrato da vida do cidadão, né? Beirando os 30 anos, Silvinho. A chance da vida, cara. É a chance. Deve ser também o maior e o último e o maior contrato da vida do cara. Sem dúvida. Sem dúvida nenhuma. E aqui, ó, o pessoal falando do Liedson, mas aí o Kevin Licarião, ele já é mais pés no chão, Silvinho. O único exemplo que os caras dão é do Liedson, é um em um trilhão, sem se emocionar. Kevin, você tem razão, geralmente. Eu disse, né? Não é regra. Essa, né, é a exceção da regra. Ela não é a regra, ela é a exceção de fato. Mas ele já provou em dois clubes que tá fedendo gol, né? Ele já provou em dois clubes que ele tá fedendo gol. O nível é igual ao do Brasil? Não. Mas o Corinthians precisa fazer alguma aposta. O Corinthians precisa de alguma movimentação. Vocês realmente acreditam nessas contratações ou é live pra ter like? Paulo César, gostaria muito do seu like. Gostaria muito do seu like. Se você mandar o like, eu vou ficar muito contente, muito feliz. Acredito na possibilidade da negociação. Se você vê aqui, a gente está tratando com muita responsabilidade. Em momento nenhum, você viu a gente tratando que já é contratado. Pode comprar a camisa do Alex Arce, Paulo César Ferreira. Pode comprar, que é certeza. Você nunca ouviu isso daqui. A gente está falando o que está se passando no noticiário do Corinthians, tá? Agora, se você quiser deixar o like, eu agradeço, Silvinho. Então, são negociações que estão em andamento e confirmadas. Podem acontecer. O problema é que são dois. Nós temos necessidade e urgência. E isso não se reflete na negociação, porque a negociação envolve não só negociar valor, como negociar prazo. Então, amigo, ter paciência. Com certeza o treinador está com muito mais urgência do que nós, porque já viu que ali, naquele ataque dele ali, é o Giovani, mais ou menos, e olha lá. E o Roberto, que o resto é quase gol. Então, que o Corinthians agilize os próximos passos. O cara, agora, a maneira que o cara perguntou aí, o bonitão perguntou, ah, é só porque quer like, então tá falando que a gente tá mentindo aqui, meu irmão? Me ajuda, não, né? Like ajuda, a gente pra... quer. Aliás, ele já deu dele? Like é bom. Like é bom. Exato. Por que que é importante? Gente... porque faz parte do algoritmo do YouTube, cara. O YouTube não paga por visualização. Entendeu? É uma conta tão louca que nunca ninguém entendeu qual é o algoritmo do YouTube. Mas entre uma das contas lá para se monetizar. Porque ninguém faz daqui, né? Porque, por exemplo, isso aqui é do Belo. O Belo não montou isso aqui porque ele é um milionário excêntrico, apesar de morar em Alphaville. Mas ele não é milionário excêntrico que montou um canal para onde ele bota a cara linda dele lá e fala. Se der para ganhar dinheiro, é melhor. Então, por isso que todo canal que você vai assistir, por que que fica todo mundo dizendo, já deu seu like, dê seu like, tem cara até que enche o saco, porque parece que, mas é que é necessário, não tem jeito, faz parte, não, a interação. O lance não é pelo like, mas o lance não é like, Silvinho, o lance é que o cara deu uma tirada na gente, falando que vocês estão falando isso só para ganhar like, vocês são mentirosos, é o que o cara tentou passar aí, mas... Meu irmão, você nunca viu cravar nada aqui, mas é certeza e é fake, tá ligado? A gente não é desse perfil, mas de qualquer forma agradeço a sua audiência. Olha o Raul, toca Raul, membro por um mês, Raulzão, tamo junto. O principal problema é urgência com falta de grana. Exatamente, Raul. Exatamente. Esse que é o problema. Você tá precisando demais e não ter dinheiro.